Na 19ª legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se à primeira fase do ordem do dia, compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Em reunião anterior, foi concedida vista do parecer e Em reunião anterior, foi concedida projeto de lei complementar número 72 de 2021, em primeiro turno, que altera a lei complementar número 59, de 18 de janeiro de 2001, e dá outras providências. Autor, Tribunal de Justiça, parecer pela aprovação na forma do substitutivo número 2, concedida vista do parecer ao deputado Duarte Bechir. Suspendo a presente sessão por 1 minuto. As emendas 1, 2 e 3. Durante a discussão, foram apresentadas mais 2 emendas de autoria do deputado Raul Belém, que é a emenda número 4, acrescente-se ao artigo 5º, seguinte inciso 4. Abre aspas, 4. Município de Ponto Chique, na comarca de Brasília, de Minas, para Pirapora. Fecha aspas. E a emenda número 5. Acrescente-se onde convier. Abre aspas. Artigo 300-Q. Parágrafo 6º. O serviço notarial é acumulado ao serviço de registro civil das pessoas naturais, sendo esses oficiais, para todos os efeitos, considerados registradores civis e tabeliães, e seus ofícios considerados registros civis das pessoas naturais e tabelionatos, salvo em município sede comarca. Parágrafo 7º. É vedada a diferenciação entre tabelionatos em termos de atos de nota, seja ele distrito ou município, sede ou não de comarca. Parágrafo 8º. A base territorial para a prática dos atos de notas do tabelião, incluindo o tabelião acumulado com registro civil de pessoas naturais, seja ele de distrito ou município, sede ou não de comarca, é o município, sendo vedada a modificação, a não ser por lei federal. Fecha aspas. Agora o relatório. Eu sei. Não vai ser nova redação, mas Não. no relatório está dizendo que acatou a sugestão de emenda dos deputados. Sim, me dá o relatório. Pode imprimir a medida 6. Gente, vai ser outro parecer? Não. Não, o presidente informa que o parecer apresentado na última reunião, do qual o deputado Duarte Bechir pediu vistas, está sendo retirado pelo relator e será apresentado em minutos novo relatório. Suspendo a presente sessão por alguns minutos. Juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Agora veio o projeto a esta comissão para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 102, inciso 1º, alínea A do Regimento Interno. A proposição epífita altera a Lei Complementar nº 59, 18 de janeiro de 2001, de modo a estabelecer critérios a serem observados na extinção, anexação, desanexação,
acumulação, desacumulação, desmembramento ou desdobramento por ocasião da vacância dos serviços notariais e do registro, do Estado de Minas Gerais. Segundo a justificação constante no ofício encaminhado pelo presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, trata-se de minuta de projeto de lei destinado a estabelecer critérios a serem observados na extinção, anexação, desanexação, acumulação, desacumulação, desmembramento ou desdobramento por ocasião da vacância dos serviços notariais e de registro do Estado de Minas Gerais, elaborada com a participação efetiva e colaboração das entidades de classe e associações representativas do Serviço de Notas e de Registro do Estado de Minas Gerais. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade da proposição, apresentando o substitutivo número 1, que pretende adequar a proposta ao substitutivo encaminhado pelo presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Ofício Presidência, número 17, TJMG, de 2 de dezembro de 2021, com o regramento constitucional e legislação aplicável à espécie, suprimindo alguns dispositivos cujo conteúdo é inadequado sob o ponto de vista jurídico-constitucional, especialmente por violação ao princípio da reserva legal. Posteriormente, a aprovação do parecer na Comissão de Constituição e Justiça, o Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais encaminhou mais duas propostas de substitutivo, Ofício Presidência número 6, TJMG, de 13 de 4 de 2022, e Ofício número 7, TJMG, de 20 de 4 de 2022, respectivamente. O segundo propondo nova redação, em parte similar ao substitutivo número 1, aprovado na primeira comissão que analisou a proposição. A lei em questão é de grande relevância para o poder público e os jurisdicionados, pois contém um complexo de princípios e regras que norteiam o funcionamento e a organização dos órgãos jurisdicionais encarregados da aplicação da lei aos casos concretos. Nesse contexto, é típico das normas desta natureza estabelecer o quantitativo de juízes de direito das comarcas existentes no território mineiro, a par de outras disposições, como as referentes à estruturação das serventias extrajudiciais, abre aspas, entre parênteses, cartórios. Entendemos que o substitutivo número 2, que ora apresentamos, contempla as alterações propostas pela Comissão de Constituição e Justiça, de modo a adequar o conteúdo do projeto de lei às disposições legais e constitucionais vigentes e à técnica legislativa, bem como aos propósitos da proposição que busca tornar mais eficiente e adequada a prestação de serviço realizada pelas serventias extrajudiciais. Além disso, o substitutivo incorpora sugestões de redação apresentadas pelas deputadas Beatriz Cerqueira e pelos deputados Duarte Bechir, Roberto Andrade e Carlos Pimenta, aprovadas no decorrer da discussão. Em face do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei complementar número 72/2021, na forma do substitutivo número 2, a seguir apresentado. Eu tenho que fazer a apresentação das emendas de novo? Em discussão, o parecer. Senhor presidente. Por solicitação dos nobres pares, suspenda a presente sessão por alguns minutos. Temos um relatório. Na condição de relator, quero ressaltar que houve algumas alterações, principalmente no artigo... No artigo 9º. O artigo 9º está aqui, não é esse aqui, ó. Trezentos quê, né? Alterações no artigo 300Q. Parágrafo
Parágrafo 3º. Por ocasião da criação de um novo distrito ou novo município, que não seja sede comarca, será criado um ofício de registro civil de pessoas naturais, contribuição notarial a ser provido por concurso público. E também do artigo 4º. A efetiva instalação da serventia correspondente ao ofício de civil das pessoas naturais, com atribuição notarial a que se refere o parágrafo 3º, ocorrerá apenas com a entrada em exercício do respectivo titular. Também foi acrescentado no artigo 9º o parágrafo 2º e 3º. O 2º, a acumulação que se refere a este artigo não se aplica às serventias situadas nos distritos municípios que não são de sede comarca. Parágrafo 3º, as serventias criadas em razão da publicação desta lei complementar serão providas por titulares aprovados em concurso público. Com as devidas alterações, o parecer continua em discussão. Pela ordem, presidente. O relatório será discutido conjuntamente com as emendas. As emendas 1, 2, 3, 4 e 5. E na condição de relator, meu parecer é pela rejeição das emendas. A matéria continua em discussão. Para discutir, presidente. Para discutir, concedo a palavra ao deputado Duarte Bichir, vice-presidente desta comissão. Eu estou apresentando a retirada de pauta das emendas de 1 a 3, de minha autoria, presidente. As emendas 1, 2 e 3 de autoria do deputado Duarte Bichir estão sendo retiradas pelo autor. O requerimento está sendo entregue para Vossa Excelência para apreciação, presidente. Não há necessidade, deputado. Não? Ok. A matéria continua em discussão. Para discutir, presidente. Para discutir, quem solicitou? Concedo a palavra ao deputado Duarte Bichir. Senhor presidente, deputada Beatriz, senhores deputados, aqueles e aquelas que nos acompanham através da TV Assembleia, e especialmente aqueles que estão aqui no auditório de Alencar nessa tarde de quarta-feira. E é uma tarde memorável para todos nós da Comissão de Administração Pública, especialmente pela reunião que nós fizemos aqui com representantes dos segmentos dos cartórios, pessoas que vieram de longe, ouvindo, levando ao presidente, que é o relator. E eu quero aqui, presidente, fazer aí a Vossa Excelência uma homenagem pelo acolhimento, pelo debate, por ter nos ouvido os representantes, e dizer que tudo começou quando aqui chegamos ao lado da deputada Beatriz Cerqueira. Nós vimos que algo que estaria para ser votado, no mínimo, se não levasse o prejuízo, facilitaria um prejuízo no futuro para os nossos distritos. Eu quero lembrar aqui que, mais ou menos há uns 3, 4 anos atrás, nós fomos ao tribunal. Através da corregedoria do tribunal, estavam acontecendo as anexações de cartórios, as suas extinções, sem o aval da Assembleia. E nós fomos, visitamos o corregedor, fomos ao plenário, levantamos a voz, e nós não aceitamos, porque muitos dos cartórios, como está aqui hoje o Hudson, se a TV Assembleia pudesse mostrá-lo aqui na primeira fila, ele é de Caçaratiba, um distrito de Turmalina, mais de 50 quilômetros de distância da sede. E se nós não ficarmos atentos, outros Hudsons e outros distritos estariam na iminência de serem fechados, não com o aval da Assembleia, não com o nosso parecer. A questão social dos cartórios, ela é muito relevante. Fazem um trabalho que não é substituído. Não tem como delegar a outra pessoa no distrito de fazer o trabalho que os cartórios fazem. Então, depois de muita discussão, eu quero aqui brindar com a deputada Beatriz, com os demais e com o presidente, deputado, que nos ouviu. E nós fizemos várias emendas.
E o objetivo final das emendas, eu resumo aqui em duas situações. A primeira delas, estão assegurados os cartórios localizados nos distritos que não serão anexados. Estão assegurados que os novos municípios criados, os novos distritos criados, terão o seu cartório também garantido. As anexações, que aqui tinha outro nome, deputada, porque era anexação, os fechamentos de cartórios não acontecerão nos distritos. Nós sabemos que nem tudo dá lucro, nem tudo que se faz para o público é motivo de lucro. O governo não pode querer lucro e manter um cartório aberto. Não tem que dar lucro. Alguns, sim, dá lucro, é muito bom para quem administra o cartório. Mas e a parte social do governo, onde vai ficar? Aonde vai ficar? E nós garantimos o funcionamento dos cartórios com essas emendas. E eu quero dizer que, com o meu aval, nós não vamos ter surpresa aqui de fechamento, anexação de cartório. E quero ressaltar também a brilhante participação da deputada Beatriz, porque se construiu aqui o entendimento, brigamos por ele, e agora o que vai ser apreciado e votado nos contempla. Nos contempla. Nos garante que os cartórios não serão anexados, não serão fechados, e que os distritos, como alguns municípios de Minas Gerais, que distam quase 100 quilômetros de distância, o cartório da sede do município. Então, eu quero brindar com Vossa Excelência, deputada Beatriz, com os demais pares, especial Vossa Excelência, presidente, que nos ouviu, aceitou, discutiu, e nós chegamos aí a um denominador comum da garantia desses cartórios, da sua manutenção. Então, eu vou votar sim, estou discutindo para encaminhar sim, porque fomos atendidos nas nossas demandas, brindando com os distritos hoje aqui representados pelo Hudson de Caçaratiba, a garantia de que os cartórios estão mantidos, mesmo com a aprovação da presente lei, que não estava anteriormente. Obrigado, presidente. Senhor presidente. Para discutir, concedo a palavra ao deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, apenas um comentário à fala do colega Duarte Peixir, para esclarecer para a população que nos assiste, eu tenho certeza que foi um equívoco só na expressão por ele utilizado. O governo não tem nada a ver com cartório. Quando fala que o governo pode querer que o cartório tenha lucro, o governo não tem nada a ver com cartório. Cartório é regulado pelo Tribunal de Justiça, Poder Judiciário, o governo é Poder Executivo. Então, é só para... Eu sei que uma população nos assiste, pode estar acompanhando e pensando, puxa vida, ela vai, o Zema, querer ter lucro com o cartório. O governo não tem nada a ver com o cartório. Isso aqui é Poder Judiciário, isso aqui é Tribunal de Justiça, só para a gente fazer esse esclarecimento. Obrigado. É claro. Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Eu acho que o sentimento de culpa, às vezes, toma conta, e quando ele toma conta, qualquer coisa que fala assusta. Eu acho que é o sentimento de culpa. Essa questão de lucro, quando eu falo governo, nem todos os governos, eu disse no modo geral, são os municipais, os federais, estaduais, nem tudo que é provido por governos tem que pensar em lucro. Eu disse foi isso. Então, se o governo tiver que subsidiar, ele vai subsidiar. Se ele tiver que ir lá no TJ e falar, o desembargador, o senhor não vai fechar cartório, ele tem que ir lá também, porque é função do governo, é função de todo e qualquer governo, a tranquilidade, o bem-estar, é garantido o serviço mínimo das suas localidades diversas. Ou o governo nosso não é governador de distrito. Ou o governo não preocupa com os distritos. Essa foi a colocação. Eu não citei o governador do nosso estado, não falei, mas que os governos garantam o funcionamento dos cartórios, briguem como nós estamos brigando pela manutenção, é isso. Só isso, deputado Guilherme. Em momento algum, na minha fala, eu levei a conversa para a questão do governo, até porque eu tenho votado e garantido nas votações, em quase todas, as boas condições de acompanhar o governador Romeu Zema aqui na Assembleia. Isso tem aí as votações que nós votamos junto. Eu não tenho essa decisão de levar contra o nosso governador qualquer questão que seja. Então, só para explicar que é uma garantia que todos os governos têm que dar, é o funcionamento dos cartórios onde estiver ameaçado. E a Assembleia está fazendo isso hoje. Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem.
Senhor presidente, muito obrigado. Agradeço o colega Duarte Peixe pelo esclarecimento feito também em relação à expressão de que nos referia ao governo do Estado. Como eu disse, eu tinha certeza que havia sido um equívoco na expressão, que ele próprio tinha consciência que o serviço é regulado pelo Tribunal de Justiça, pelo Poder Judiciário. Faço uso da palavra pela ordem apenas para tratar da questão do quando a pessoa sente culpa, tem culpa nenhuma, não tem exaustão. Exaustão, contanto que um argumento falacioso, que um argumento populista é utilizado contra esse governo sério, competente, um governo que está transformando Minas Gerais. Eu agradeço, senhor presidente, e me sinto preparado para que a gente possa dar sequência às discussões e também às votações sem maiores atrasos. Muito obrigado. A matéria continua em discussão. Para discutir, concedo a palavra à deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, eu já havia feito menção da Diocese de Januário, eu havia recebido uma manifestação sobre o projeto de lei complementar que nós estamos discutindo aqui. Vou ler um pequeno trecho para a gente ter a dimensão, então, do trabalho que foi feito conjuntamente aqui na tarde dessa reunião da Comissão de Administração Pública. O texto começa assim, vou exemplificar. O município de Januária possui distritos que estão a mais de 100 quilômetros de distância e as estradas naquelas condições precárias. Leva-se, em média, 5 horas ou até mais para o deslocamento até a sede do município, o que se gasta com passagens e outras despesas chega a comprometer 1/4 da renda familiar. E sem falar que boa parte dos distritos rurais não possuem transporte regular diariamente. Se chover, então, ficam literalmente isolados. Submeter a este cidadão a obrigação para que faça este deslocamento exacerbado para registrar seus filhos, informar o óbito de seus entes, reconhecer a autenticidade de um documento, etc., é desumano, é querer exigir demais de quem pouco tem a oferecer, ainda mais sabendo que na sua comunidade tem um cartório onde ele pode resolver as questões extrajudiciais em apenas alguns metros de sua casa. Então, esse documento da Diocese de Januária, assinado pelo Dom José Moreira da Silva, bispo diocesano de Januária, assim como o trabalho do sindicato, que esteve... Sindicato dos Oficiais e Registro Civil das Pessoas Naturais do Estado de Minas Gerais, que também nos procurou, né, ao mandato, assim como várias lideranças do Estado, mas esse texto da Diocese guiou muito o nosso trabalho parlamentar. Então, aqui, nessa tarde, né, nós tivemos condições de construir as seguintes alterações, visando exatamente a proteção das pessoas que precisam ser protegidas, não é? Então, aqui, eu quero fazer a citação, no artigo 8º do parecer que está em discussão, o artigo 8º ele vai alterar o artigo 300L da Lei Complementar 59. E aí nós vamos lá no parágrafo 4º. A acumulação de que trata o caput se restringe aos serviços notoriais e de registro da sede da comarca, de modo a proteger os distritos, porque essa era a grande questão, que a acumulação, então, faria com que os distritos ficassem sem os seus cartórios. Aí, um pouco mais para frente, no artigo 9º, o artigo 9º vai falar sobre regras de acumulação estabelecidas por essa lei complementar, né, que é o que nós estamos discutindo nesse momento, nós conseguimos construir o parágrafo 2º, em que, farei a leitura, a acumulação a que se refere este artigo, que diz sobre regras, né, de acumulação, não se aplica às serventias situadas nos distritos e nos municípios que não são sede de comarca. Então, nosso trabalho é fazer essa proteção daquilo que a Diocese de Januária nos alertava, desse cidadão que tem que ter o serviço perto de onde está, perto de onde mora. E acho que o parecer, então, da forma como foi durante essa tarde, né, nós começamos os trabalhos aqui às 15h30, então, de 15h30 foram 2 horas, né, de discussões, de modo que nós pudéssemos, o que eu fiz de errado, gente? De modo que o que nós pudéssemos chegar a um denominador que fosse possível para o sindicato aqui presente e para a proteção dos distritos,
Não faria o menor sentido a retirada dos distritos que atendem dos cartórios nos distritos que atendem as pessoas. Então, prestando contas aí do que foi esse processo aqui de discussão na Comissão de Administração Pública, e exatamente pelo processo que foi possível construir, pelas essas questões que estão no texto, que foi pactuado aqui nesse processo, eu estou fazendo a discussão e votarei favoravelmente. Também nós temos outras alterações. Eu me detive à questão dos distritos pela questão concreta, gente, da vida das pessoas. A nossa atuação no parlamento só tem sentido se está de acordo com a vida concreta das pessoas, E essa foi uma questão importante que nós conseguimos aí no trabalho dessas aqui na Comissão de Administração Pública resolver, Trocamos algumas questões de poderá por será, de modo que ficaram garantidas questões importantes aqui no processo. São essas as minhas considerações, presidente. Obrigado, deputada. A matéria continua em discussão. Concedo a palavra ao deputado Roberto Andrade. Presidente, deputada, deputados, senhoras e senhores. Não, pode ficar com essa, está certinho. Essa questão de distritos volta a essa Assembleia, exatamente aqui nesse auditório, quando, por ocasião, já tivemos uma tentativa de anexação de alguns cartórios de distrito de Minas Gerais. Minas Gerais é um estado muito grande, nós temos isso que o deputado Duarte Bechir falou, que a deputada Beatriz falou. Nós também sempre defendemos a questão dos cartórios dos distritos. Mas eu queria me ater aqui, deputado João Magalhães, deputado Guilherme da Cunha, Duarte Bechir, Ulisses Gomes, que existe, deputada Beatriz Cerqueira, um artigo na Lei 15.424, que foi até inserido na lei por uma iniciativa nossa e que eu nunca consegui que ele fosse emplacado, que daria... Existe também uma lei federal hoje, que é o cartório da cidadania, que eu nunca consegui que ele fosse efetivamente aplicado no nosso estado de Minas Gerais. E isso, eu não vou lembrar da data, mas isso vem de governos anteriores, na época, salvo engano, na época do governador Anastasia, depois passou pelo governador Pimentel, agora no governador Romeu Zema, já não faço parte mais de nenhuma entidade de classe, então que permite, isso nós temos uma legislação mineira, e hoje já é uma legislação federal, que permite que os cartórios de registro civil dos distritos possam fazer convênios com órgãos públicos para prestação de outros serviços, como, por exemplo, carteira de identidade, carteira de trabalho, convênio com o DETRAN, convênio com Caixa Econômica Federal, para ser um posto avançado de bancos. E nós nunca tivemos receptividade para implantar esse serviço nos cartórios de distritos. Ganharia quem? Em primeiro lugar, a população, que poderia atravessar a rua e fazer sua carteira de identidade. Poderia andar 100, 200 metros, ou sair lá da sua, se morasse na roça, como se diz lá em Patos de Minas, e fazer um saque bancário, fazer um cartão de crédito, um cartão, alguma operação bancária. Tive várias reuniões com o superintendente da Caixa e nunca consegui que isso fosse implantado. Poderia ter um convênio com o Tribunal com a Justiça do Trabalho, com o Tribunal do Trabalho, para emissão de carteira de trabalho. Titular do cartório de registro de imóveis, do registro civil, é qualificado, é um profissional habilitado, está lá, seja por indicação do juiz, seja por concurso público, mas é uma pessoa qualificada que está totalmente preparado para prestar esse serviço à população. Então, fica aqui o meu apelo para que a gente consiga, quem sabe implantar esse serviço, que aí também vai ganhar a primeira população desse distrito, e também essa pessoa que está respondendo por aquele cartório ter uma melhor renda, e garantir, para que a gente não tenha novas tentativas de
de extinção desses serviços que são importantes, mas que se tornaria ainda mais importante com a implantação de novos serviços, que seria através de convênio com órgãos estaduais, federais, enfim. Fica aqui esse meu registro. Muito obrigado, presidente. O parecer continua em discussão. Não há nenhuma senhora e nem senhor deputado inscrito. Encerra a discussão. Em votação, o parecer, salvo as propostas de emenda 4 e 5. As senhoras deputadas e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Em votação, as emendas 4 e 5, de autoria do deputado Raul Belém, com parecer contrário do relator. Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Na ausência do autor, presidente, eu peço visto, eu peço a retirada das mesmas para que elas não sejam prejudicadas no futuro. Não pode. Mas não pode retirar, só ele pode existir. Não existe. Pode suspender 5 minutinhos para tentar falar com ele. Ele pode apresentar em outra comissão, hein? No plenário. Se prejudicar hoje? Tem primeiro turno. Não pode administração primeiro turno. Pode segundo turno, pode apresentar normal. Em votação, as emendas com parecer contrário do relator. As emendas do menino do Raul Belém. Os parlamentares que desejarem votar de forma divergente ao relator, favor, manifestarem-se. As emendas foram rejeitadas. Com a rejeição das emendas, o parecer foi aprovado. A matéria vai à Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Passa-se à terceira fase do dia, compreende recebimento, a votação, a discussão e votação de proposições da comissão. Foram recebidos na data de ontem os requerimentos do deputado Cristiano Silveira e Sargento Rodrigues. Requerimento 12.049, que requer que seja realizada audiência pública para debater a recomposição dos quadros servidores da Fundação João Pinheiro. E requerimento 11.985, deputado Sargento Rodrigues, que requer que seja encaminhada à Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copaz, e pedir providência para a convocação dos candidatos excedentes ao cargo de auxiliar de saneamento do concurso público realizado no âmbito daquela companhia, edital 017/2018. Os requerimentos serão votados em bloco. Se alguma senhora deputada ou senhor deputado desejar a votação em separado, gentileza manifestar-se. Não houve manifestação em votação. A senhora deputada e senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado os requerimentos. A presidência recebe o requerimento de número 12.093, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, que requer seja encaminhado à CEPLAG, pede informações sobre o quantitativo de servidores e servidoras atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ADI 4.876. Será pautado para a próxima reunião. E cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, os senhores e senhoras convidados, assessores, imprensa. Desejo a todos uma boa tarde. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Saúde e paz para todos.